Fala família, tudo bom? Antes de começar esse vídeo aqui, eu quero pedir que você se inscreva aqui no canal se você gostar desse vídeo. E se você gostar também do meu conteúdo, se inscreve logo. E se você já é inscrito, deixa o joinha logo aí para ajudar o canal. E não se esqueçam, me sigam lá no Instagram, promoções de vários dos meus patrocinadores, todos os dias. Esse vídeo aqui é polêmico. E eu sei que vai ter um monte de gente aí chateada. E esse é um vídeo aqui de opinião, de posicionamento. Eu sempre me posiciono aqui. Então eu vou pedir logo, se você não concordar com o meu ponto de vista, você vai ter o direito de deixar o seu ponto de vista aqui nos comentários, respeitando o meu, tá? Não adianta chegar aqui chorando, gritando, xingando. Vai ser bloqueado e o seu comentário vai ser apagado. Então venha, participe, deixe o seu ponto, concordando ou discordando. Vamos fazer o debate saudável, tá bom? É o seguinte, esse vídeo aqui é para você que está pensando em comprar uma moto 160 da Honda. Seja CG e suas variantes, seja uma Bros, né? Uma Bros 160. Não importa. Não importa. Motor 160 Honda, tá? Qualquer moto Honda que tenha um motor 160. Assista esse vídeo antes de você fazer a compra, entrar no consórcio, que eu não recomendo. Assista essa playlist aqui, ó. Eu não recomendo que você entre em consórcio. É uma furada, tá? Assiste também. Antes de você fazer um consórcio, pensando em comprar uma moto, assista esse vídeo que você vai ver que o consórcio é uma furada. E você que tá pensando em comprar uma CG ou uma Bros, assiste esse vídeo até o fim. Eu vou colocar agora um depoimento de um proprietário de CG, tá? Ele foi proprietário de uma 125, agora ele é proprietário de uma CG 160. Então preste atenção no que ele tem a dizer. Boa tarde, tio Chico. Eu sou aqui do interior de São Paulo. Comecei a acompanhar o seu canal recentemente. E gostei muito das opiniões, das coisas que você fala. E muitas coisas com fundamento. E agora hoje de manhã estava vendo um vídeo que você postou há alguns meses no YouTube, um vídeo relacionado à sua opinião, porque você não recomenda o motor 160 da Honda. E o que você falou é pura verdade. Esse motor da 160, seja Titan, Fan ou Bros ou Start, é um motor que deixou muito a desejar. Até ia pedir para você, se você puder fazer um outro vídeo polemizando esse assunto aí, que eu ouvi lá nos comentários que tem, o pessoal comentou muito, né? E eu vou falar a minha opinião agora, assim, como proprietário dessa moto há quase 3 meses. No final do ano passado, eu vendi um carro, né, que eu tinha. E eu já tinha uma moto, uma Fan 150 2015. E nunca tinha tido a oportunidade de ter uma moto zero, né? Sempre quis ter uma moto zero e não tinha oportunidade. Como eu tinha vendido o carro, falei, ah, vou comprar uma zero, depois eu vendo a minha usada, né? E fico, recoloco e ponho o dinheiro no lugar. E eu pesquisei, né, sobre as motos, né? Eu, particularmente, nunca tive Yamaha. Não gosto de Yamaha. Se fosse para mim ter uma Yamaha, eu queria ter uma de 250 cilindrada para cima. Porque eu acho que o motor Factor e Fazer 150 são muito fracos se comparado a 160. Mas, pois bem, daí eu tenho dois amigos mecânicos aqui na cidade, muito bons, né? E eles me falaram, Dinei, ó, você não vai gostar desse motor. É um motor barulhento, baixa óleo. E aí eu pesquisei, né? Fui ver para mim comprar, como já tenho moto de baixa cilindrada há muito tempo. 125, já tive 125, já tive bis, já e 150, já tive umas 3. Eu queria pegar uma moto maior, né? Só que como eu tô sem carro e tudo mais, fui ver o preço para me pegar uma Fazer 250. Daí eu achei absurdo, 20 mil reais. Aqui na minha região, né? E fui ver também a Twister, na faixa de 17 mil reais. Aí minha mulher até que ficou enchendo o saco. Falei, ah, deixa quieto, não vou pegar. Vou pegar a Fan mesmo, né? 160, que eu uso pra trabalhar.
Eu trabalho um dia sim, um dia não. Eu rodo na faixa de 90 km por dia, né? Entre na cidade que eu moro, e eu me desloco um dia sim, um dia não, para ir trabalhar em outra cidade. Eu pego rodovia, pego rodovia todos os dias. E de rodovia eu rodo na média de uns 80 km por dia. Aí eu falei, ah, vou, né, meio que empolgado, né, nunca tinha tido uma moto zero, vou comprar uma zero. Daí eu fui na Honda e peguei uma Fan 160, no começo de dezembro do ano passado, 2020. E tipo assim, com o motor, a experiência não é muito boa, não é muito agradável. A moto é ótima, que nem você fala no vídeo, ela tem um bom torque, né? Melhorou um pouco, se comparado com a 150, né? Ela é mais confortável, pelo menos a Fan. Eu não sei se a Star que é confortável, mas pelo menos a Fan ela é mais confortável para andar, mais macia. Só que eu fui fazer a primeira revisão de 1.000 km e já tive uma decepção. Um dia antes, como eu tive moto, a gente teve moto, sempre tive moto há muito tempo, e a gente tem o costume de estar verificando óleo, né? Que nem eu, que rodo bastante. Verifico das minhas motos, sempre verifico óleo cada 2 dias, 2 vezes por semana. Aí nem ia verificar o óleo, né? Porque eu falei, a moto é zero, a moto vai estar com 1.000 km. E por desencargo de consciência fui verificar o óleo da moto. A moto tava com óleo baixo. Isso antes de fazer a primeira revisão. Aí peguei, falei com um amigo meu, mecânico, falou: não, vai na Honda, né? Reclama lá pros caras. Fui na Honda, o mecânico falou que era normal, que eu tava vendo nível do óleo da maneira errada, beleza. Aí passou acho que mais uns 3 dias, eu fui fazer a revisão. Deixei agendado a revisão, né, de 1.000 km, e fui fazer a revisão. E eu falei pro mecânico da Honda, a hora que ele fosse trocar o óleo, tirar o óleo e colocar num recipiente pra gente medir, né, quanto de óleo saiu. E realmente, aí veio a conclusão. A moto saiu 850 ml de óleo com 1.000 km. Eu achei muito decepcionante uma moto zero com 1.000 km sair 850 ml de óleo, pois eu já tive 150 carburada, que eu rodava 2.000 km no óleo mineral e saía 950 ml, quase 1 litro de óleo. Aí, né, questionei os mecânicos, eles falaram que é normal, que essa moto tem um consumo de óleo mesmo, entendeu? Aí eu já fiz mais duas trocas, né? Falei, ah, o motor tá amaciando, então deve ser um pouco isso, né? Pensei comigo, mas não. Aí rodei mais 1.000, fiz a troca por minha conta, né? Porque a próxima revisão é com 6.000. Troquei com 1.100 e alguns quebrado, KM. Saiu os mesmos 800 ml. Aí fiz mais uma troca recente e coloquei um outro óleo. Coloquei um óleo móvel daí, né, que eu acho que é um pouquinho melhor que o óleo da Honda. E fiz a troca agora há 3, 4 dias atrás. Pois bem, saiu os mesmos 850 ml trocando com 1.000 km. Entendeu? Então, resumindo, eu acho é muito, como que posso dizer a palavra pra você? Tá certo que a Honda tem engenheiros que estudaram muito para fazer esse motor, mas eu acho essa recomendação de óleo do manual para 6.000 km um absurdo. E tem que ficar completando o óleo, porque a partir do momento que você completa o óleo, vai estar contaminando o óleo, entendeu? Então eu acho mais viável trocar o óleo por estar cuidando melhor do motor, do que ficar completando o óleo para fazer a troca com 6.000, entendeu? Mas é que, voltando ao assunto do motor, esse motor não aguenta rodar 2.500 sem completar o óleo ou sem trocar o óleo, entendeu? Então, esse motor realmente deixou muito a desejar que a Honda fez. A moto é boa, ciclística e tudo mais, a moto é boa. E além, um outro assunto também, que eles inverteram o bujão do cárter embaixo, colocaram ele na horizontal embaixo do motor. Ficou muito fácil de estourar a carcaça daquele motor. Pesquisei na internet, você vê no YouTube, tem vários relatos de pessoas que
estouraram a carcaça daquele motor. Ele é muito fraco, até que na penúltima troca de óleo que eu fiz, ficou vazando um pouquinho o óleo. Daí o rapaz que troca pra mim falou: "Ai, Dinei, se eu apertar muito é perigoso." Só que tive que ir lá e dar um reaperto pra parar de vazar, entendeu? Também é um problema crônico desse motor, entendeu? Mas não tenho o que fazer. Agora já comprei a moto, vou ficar com ela aí pelo menos uns 2 anos, se Deus permitir, né? Que eu uso a moto pro dia a dia, para trabalho. Vou usar e depois aí só Deus sabe se eu pego uma 250. Mas tem muitas pessoas falam que a moto lá não é boa. Não, a moto é boa, só que esse não é um motor durável, como você falou, deixou muito a desejar. Na minha opinião, de todas as motos que eu já tive até hoje, eu já tive Fan 125 2007, já tive Titan 2007 carburada, já tive Fan 2012 injetada e Fan 2015 injetada, e agora Fan 160 2020 injetada. Para mim, a melhor moto que eu já tive até hoje foi a Titan 150 carburada. Era um motor extremamente forte, batia os 140 de final, não forçava, tipo sem ficar esgoelando. Ela cortava os 140, mas não é igual essas de agora, que o motor parece que vai sair da moto a hora que se dá os 140. Lógico, o propósito da moto não é essa, mas era um motor muito forte, que rodava muito bem com óleo mineral, podia trocar com 2.000 km se quisesse. Era um motor muito forte. Deixando minha opinião aí para vocês, estou acompanhando seu canal recentemente e eu acho que seria muito legal se fizesse um vídeo polemizando mais esse assunto desses motores 160. Um abraço aí, tudo de bom. Vocês viram só a opinião do proprietário? Eu já disse num outro vídeo que eu fiz os motivos que eu não recomendo motores 160 da Honda, que é esse vídeo aqui que vocês vão olhar aqui. E eu vou reforçar essa minha opinião, tanto que eu coloquei agora a opinião de um proprietário, uma pessoa que já tem moto Honda. E eu não me recordo se ele falou 125 ou 150, peço até desculpa. Mas já tive conversa com diversos inscritos. E você, se já teve um motor 150 Honda, deixa o seu comentário, deixa o seu relato. Esse motor realmente era um motor bom, era um motor durável. E aí, infelizmente, a Honda lança esse motor 160, que é um motor com obsolescência programada. Obsolescência programada. O que que é obsolescência programada, tio Chico? Obsolescência programada é o tempo de vida de um produto. Para ser bem objetivo, é isso, é o tempo de vida de um produto. Todo produto tem o tempo de vida, seja um carro, uma moto, uma peça, não importa, uma televisão, um ar-condicionado, celular, não importa. Até uma peça de uma moto. E principalmente um motor. Então a Honda, ela fez esse motor pensando numa obsolescência programada curta. Se você prestar atenção, motos dos anos 80 e 90 da Honda e do início dos anos 2000, até a primeira década, tinham uma obsolescência programada longa, então eram motores duráveis. E aqui, gente, eu não estou fazendo uma crítica à qualidade do motor Honda, à qualidade da moto. Eu reforço o que eu falei no outro vídeo, que eu não recomendo motores 160. A CG e suas variáveis e a Bros são motos muito boas. O motor 160, ele tem uma qualidade de torque, cavalaria e economia, os melhores da categoria. Isso não é, eu não estou tirando a qualidade da moto em relação a isso, mas não adianta você comprar uma moto que tem economia, torque, cavalaria, e a moto não aguenta chegar aos 100 mil sem que você troque óleo a cada 1.000 quilômetros. Não adianta. O custo da manutenção dessa moto é muito alto. E aí você fala: "Tá, tio Chico, e aí qual a solução?" Motores Yamaha são mais duráveis. Ah, mas a Factor é mais fraca. E daí, meu irmão, o que importa é a economia que você vai ter. Se você é motoboy, mototaxista, trabalha em cima das duas rodas, esse é o ponto principal. Você vai pagar por uma moto Yamaha. Tudo bem que você pode morar numa região que só tenha Honda ou que tenha as duas, mas que a Honda seja
tenha mais lojas na sua região, cara, ou que a Moto Yamaha seja mais desvalorizada. Eu até entendo, mas cara, pensa no teu bolso. O que você vai gastar de manutenção e troca de óleo numa Honda é muito inferior do que você vai gastar de óleo e manutenção no Yamaha. E eu não tô falando como chuchu lover, não. Eu não tô falando como comedor de picolé de chuchu, não. Eu não sou fanboy da Yamaha. Eu tô falando de coisas práticas, fatos. E você que trabalha em cima de duas rodas, você que já teve uma Factor 150, sabe do que eu tô falando. E pode deixar seu relato aqui pra galera que quer comprar uma Honda, uma CG, pra galera ler o comentário. E quem tá buscando comprar uma Bros ou uma CG, uma Titan, Start, quer que seja, para poder ler o comentário e a experiência que vocês tiveram. E se você que teve um motor 160 que foi pro espaço antes dos 100 mil, deixa o seu comentário também pra galera saber. Eu quero que todo mundo deixe aqui os comentários, sejam positivos ou negativos, mas fato, motores Honda 160 baixam óleo, eles não aguentam chegar aos 6 mil, como dito no manual da Honda CG ou Bros. Pode ler o seu manual, fi. Ele pede troca a cada 6 mil, não aguenta. Se você não trocar antes com 1000 ou 2000, seu motor vai pro espaço. Por que que a Honda faz isso? Porque ela sabe que ela vai ganhar com a manutenção. Ela sabe que motos que duram menos, você vai trocar de 2 em 2 anos, no máximo. E é esse o ponto da Honda. Eles querem girar na venda de motos e na venda de peças. E você é o trouxa da vez. Você que está comprando essas motos, você é o trouxa da vez. E eu não tenho nada contra a Honda. Eu só tenho contra essa prática comercial da Honda, que é bizarra. E para vocês entenderem, as duas únicas motos da Honda que eu não recomendo para vocês é a Bros 160 e a CG 160. De resto, todas as motos Honda eu recomendo, todas, com exceção dessas duas motos que tem motor 160. Não recomendo essas duas motos pelo fato do motor baixar óleo. O motor não aguenta chegar aos 100 mil quilômetros. E se você esperar até os 6 mil para fazer a troca de óleo, você pode perceber que baixou o óleo e teu motor já está para ir para o espaço. Esse é o ponto. Então, fica aqui minha sugestão para vocês. Pensem, analisem. A minha verdade não é absoluta. Eu quero que vocês reflitam. Pensem, raciocinem, tirem as suas próprias conclusões. Se você está na dúvida, leia os comentários. E você que quer ajudar outras pessoas a não caírem nessa arapuca, deixa o seu comentário, a sua experiência com uma CG 160 ou uma Bros 160, para a galera saber ao máximo o problema que essas motos têm. É uma pena, porque a ciclística é muito boa, o torque é muito bom, é o melhor da categoria. Economia, são motos econômicas, são motos que têm robustez na sua construção. Mas quando a gente fala de quadro e de outras peças, mas quando a gente está falando do motor, galera, ai, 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 aí que vocês vão ver a porca torcer o rabo. Não é confiável, não é durável, não vale a pena. É um barato, que nem barato é, né? Não é barato. Mas é um motor, é uma moto que vai sair muito caro para vocês. Não vale a pena, galera. Então, fica aqui minha sugestão. Estudem, pesquisem bastante antes de vocês tomarem qualquer decisão para comprar uma CG 160 ou uma Bros 160, tá bom? Pesquisem bastante, estudem, façam a avaliação de vocês, vejam todos os comentários, prestem atenção para vocês não caírem nessa arapuca. Agora, se você quer trocar a sua moto, quer comprar uma moto com motor 160 da Honda, eu sugiro que você troque o óleo a cada 1000 quilômetros e faça a conta de quanto é que vai ficar esse prejuízo, tá bom? Deixa o joinha se você gostou. Se você não gostou, deixa o seu joinha. Se você gostou desse conteúdo, considere aí se inscrever, tá bom? Compartilhe esse vídeo para o máximo de pessoas, para que a gente possa exigir da Honda uma melhor qualidade desse motor, tá bom? Um beijo e até amanhã. Valeu!